pode também quebrar uma caixa na outra, vai ficando fácil, uma já vai. Exatamente. Sem o ruído, caminhão a rotação de carro. A máquina você não precisa fazer nenhum esforço excessivo. No caso, só dele pegar, ele já, já quebra, né? Certeza. Só nas duas alavancas dos dois pés. Ele faz todas as operações de binácio.